Leo si conferenza ba in prensa nebe realize ia sede partidu SNRT Bairro dos Grilhos, vice-presidente di Comissão Politica Nazionale, declara CPN di Sidiona atu fo competência tomak ba presidente CPN, Kairala Sanano Gusmão, hori bahatan Keisha Husi Maria Alkatiri. Vice-presidente CPN, Virgilio Smith, hatolia hirakne ia sede nasional partidu SNRT, loron ruan ulur sintolu, fulan janeru tinangne. Comissão Nacional Política, Husi Virgilio Smith, Maitoya Tomás Cabral, depois bancada CNRT, Sira Nain Ronoresina. Hausi con haunia depoimentos, completo ano. Se Ministério Público precisa tan, haumai na fatin. Ne, hotot hatene kata, processo ne foi a hu. Agora, toba in hira, maka hotu, makitare. Tane, macrona tuir lamentações. Os quadros no militantes partido Senartenia. Ohin, Loran Ronur Recintolo, Fulan Janeiro, Tina Rio Rua Ronur Recinida, Comissão Política Nacional e a reunião extraordinária da NE, a sair decisões anessam turmente. Ida, o seu Ministério Público, ato compreende cata, CPN Partido CNRT, órgão coletivo Ida. No, e a decisão rototo, sem a responsável liu, mas a presidente CPN, Kairala Xanana Guzmão. Rua, bancada parlamentar CNRT, implementa políticas dos partidos CNRT, liu russi programas, Sirenabé, açaia congresso, no MOS, implementa decisões, o si órgão máximo partido União, maca comissão política nacional. Tolo, e a casa da NE, CPN, a sair decisão cata presidente Comissão Política Nacional, Kairala Xanana Guzmão, maca tem que barratar no dar arguido. Hat, cata membro CPN Cercelo, no deputado Ronur Recinda, o si bancada parlamentar CNRT e o Parlamento Nacional, se usa maca serne direito ba silêncio. Tuir artigo ne nulo, a linha C, Código Processo Penal. Lima, membros da Comissão Política Nacional, preparados a debatar desde o tribunal, nudar arguidos. Encontro extraordinário, neve realiza e a sede partido CNRTN, lidera direita, Husi presidente partido Kairala Xanana Guzmão, não participa Husi membro CPN Serhotu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.